meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje a gente vai falar a respeito do agrupamento aqui da Caçadora Leve, tá bom? Então vamos lá, fique com a gente até o final. Oi meus amigos, então, né? Vamos falar um pouquinho do agrupamento da Caçadora Leve aqui. Eu sou uma pessoa que trabalho, né, tenho um emprego e não é toda hora que eu posso fazer vídeo para vocês. Mas os vídeos que eu faço geralmente correndo, com pressa, mas tento fazer o meu melhor. Então espero que vocês entendam isso, tá bom? Vamos explicar um pouquinho aqui, ó. Caçadora leve, cano de 12 polegadas. Esse cano é um cano normal no qual eu pedi para escarear. O que é escarear? Abrir os 8 centímetros inicial para tirar chumbo pesado, tá bom? Então, já começa por aí. Um cano normal é um cano de baixo custo, ou seja, um cano de mais barato, um cano de slug, mas também te dá um bom agrupamento, te dá um bom resultado. Quando você passa o escariador no cano, geralmente chumbos muito leves, eles não respondem muito bem, tá? Por quê? Por causa da saia, tá? Então, eu vou explicar aqui um pouquinho para vocês que eu fiz... quatro testes, tá? O primeiro teste aqui em cima, foi feito com chumbo de 14.3 grams. Como a arma ficou com muita velocidade, o chumbo ficou leve e realmente a saia do chumbo leve ele é menor. A tendência do agrupamento é abrir. Pode ver que aqui deu uma unha de dedão, tá? A 12 metros. Uma unha de dedão. Eu já sabendo que o chumbo leve não vai dar um resultado legal, eu fui lá e peguei o chumbo JSB de 18 grains e ele melhorou o agrupamento, só que ele fez dois agrupamentos, tá? Ele fez um agrupamento em cima e depois começou a fazer um agrupamento embaixo, fez dois agrupamentos. Não é isso que eu espero da arma, eu espero um agrupamento único, tá? Fui lá e peguei o chumbo rifle round, que ele é de 19 grains, só que ele tem a saia mais larga, tá? A saia do chumbo round, da Rifle, a saia dele é bem maior, bem o pavimento que já ficou excelente, tá? Por o cano ser um cano que foi escariado, tá? Então é um cano que deu um agrupamento aqui, ó. Eu geralmente não fico medindo no paquinho, então eu geralmente meto no dedo, ó. Um dedão e, ó, certinho aqui no fula, tá vendo? É claro, pessoal, que eu vou ter flyer, tá? Eu tenho que filmar rápido, eu não posso ficar perdendo muito tempo, tenho que fazer uma filmagem muito rápido para vocês, mas o resultado é esse, tá? Ó, ok? Dedão, dedão e o indicador aqui, que é bem menor, bem mais fino que o dedão, tá? Como o cano foi escariado para tirar chumbo pesado, aproveitando que nós temos a nossa coquilha nova que faz chumbos de 44 grains e 36 grains, que são chumbos para abate, são slugs, resolvi também fazer um teste com esses chumbos de abate, ok? Beleza? E a tendência de chumbos pesados, né? Por exemplo, acima de 35 grains, chumbos acima de 35 grains, a tendência é bater de lado, principalmente no cano normal. O cano normal é bem mais estreito, então a tendência é geralmente acima de 10 metros ele bater de lado. No nosso caso aqui, não bateu de lado, tá? No caso dessa arma aqui, com esse escariamento no cano normal, ele deu aqui um agrupamento de um dedão, tá? Um dedão, foram 10 disparos na potência de um estágio, tá? Nenhum chumbo bateu de lado, fez um agrupamento bacana. Quando é um chumbo destinado a abates, tá? Um chumbo destinado a abates, principalmente... em curta distância, principalmente também porque o cano é de 12 polegadas, tá? Se fosse um cano de 24 polegadas, o agrupamento ficaria mais fechado, hein? O agrupamento ficaria muito mais fechado. Mas como é um cano de 12, é um cano escariado, ele deu esse agrupamento aqui. Então, ou seja, a gente nunca consegue aliar as duas coisas, tá? Vamos lá. É um cano normal, preste minha atenção, é um cano normal que foi escariado. Partindo desse escariado do cano, chumbos leves... tendência é ter mais velocidade e geralmente é abrir mais o agrupamento. Por isso que ele se deu muito bem aqui com o chumbo round, que ele é 19 grains e ele tem a saia mais larga.
E ele também foi bem com o chumbo de 44 grains, tá? Então, dentro do que eu espero da arma, tá? O que eu espero da arma? Eu espero da arma atirar chumbos de 19 grains, tá? Cabeça redonda, a uma distância de, geralmente, preste atenção que eu vou falar para vocês, geralmente quando a arma agrupa bem 10 metros e 25 metros, ela vai agrupar bem também, tá? Geralmente quando ela agrupa em 10 e 25, a tendência da arma é agrupar bem também, tá? Então, é uma arma com chumbo round da rifle, eu vou fazer bons disparos a 25 metros. E com chumbo pesado para abate de média mais, que é o de 44 grains, com certeza eu vou atirar também a 20 metros, eu também não vou ter problema do chumbo bater de lado, porque ele bateu muito certinho a 12 metros, tá? O teste foi feito a 12 metros. Então eu estou feliz porque a proposta da arma é essa. A proposta da arma é uma proposta de uma arma de transporte, fácil de utilização, sem ter arma à mão, né? E que eu possa fazer abates de pequenos animais, ou seja, que nem aves, patos e galinha da Angola, peru, ganso e outras coisas. E eu também possa abater um porco a curta distância. Lembrando que o porco é bem grande, então o agrupamento que ela deu de uma polegada, né, um dedãozão aqui, se não dizer assim, estou satisfeito, porque é o que eu espero dessa arma, tá? Porque o cano dessa arma é um cano normal que foi escariado, ok? Se não for escariado, ela vai se dar muito bem com chumbos leves, tá? Porque o cano normal ele é mais estreito, então ele vai se dar muito bem com chumbos leves. E geralmente, quem escolhe o chumbo é o cano, tá? É o cano que vai escolher o chumbo. Depois eu vou fazer vídeos para vocês com cano de slug, tá? Esse aqui é um cano normal, depois eu faço com o cano de slug. Apesar que o cano normal a gente vai parar de trabalhar. A arma fica mais barata, mas a gente tem uma procura maior para o cano de slug. Então, ou seja, vai subir o preço da arma e sobe bastante, porque o cano de slug é bem mais caro, tá? Mas você vai ter um cano para tirar chumbos realmente pesados. Não é um cano retrabalhado, não é um cano escariado, né? Então esse cano aqui é um cano escariado que eu utilizo tanto para tirar chumbos, não vou falar leves, né? Chumbos acima de 18 grains e chumbos pesadão, né? Então tá aqui, caçadora leve. Fiquem com os vídeos de agrupamento. Eu vou colocar o vídeo de melhor agrupamento, tá? Que é do chumbo round, tá bom? E depois o agrupamento do chumbo de 44 grains fabricado pela nossa coquilha aqui, que se saiu muito bem nesse cano escariado e nessa carabina aqui, que é uma carabina leve, cano curto, tá joia? Pessoal, muito obrigado. Desculpa alguma coisa. Fiquem até o final do vídeo, tá bom? Valeu!